Sejam muito bem-vindos ao canal da Nova Racing. Eu sou o Johnny e hoje venho apresentar para vocês Audi TTS. E esse veículo acabou de receber downpipe Nova Racing em aço inox 409 de 3 polegadas. Eu já escutei o resultado sonoro e ficou maravilhoso. Gostaria de compartilhar com vocês até o final do vídeo. Vou mostrar para vocês agora como foi feito a instalação do downpipe Nova Racing. Vamos lá? Pessoal, aqui embaixo do veículo está o abafador traseiro desse carro. Ele conta com 4 ponteiras. Essas 2 ponteiras de fora é valvulada, então tem um sistema de válvula original em cada uma dessas ponteiras de fora, tá? E nessas 2 ponteiras de dentro tá o escape original, o ronco original sem nenhuma válvula, beleza? Aqui é a tubulação original do escape. Esse veículo conta com 2 abafadores. Esse aqui é o abafador intermediário primário. E aqui já temos o downpipe Nova Racing instalado em aço inox 409, 3 polegadas, instalado de forma plug and play. Esse veículo é um modelo 4x4, então passa bem próximo aqui o downpipe do cardan. É normal, passa em torno de 11 milímetros, beleza? Suporte para melhor fixação e ancoragem, direto no coxim original do carro, sem nenhuma descaracterização. Vamos agora abaixar o veículo e compartilhar com vocês como ficou o resultado sonoro. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do resultado, ficou maravilhoso. Gostaria de agradecer ao Sr. Eide, proprietário desse veículo, que foi uma indicação do nosso amigo, parceiro Vandré, lá de Americana. Então, Vandré, grande abraço para vocês, muito obrigado pela indicação. Sr. Eide, só ser feliz agora com o seu lindo Audi TTS. Segundo ele, essa cor só tem 2 unidades no Brasil. Só ser feliz e seu destaque. Vem para a Nova Racing.